E aí, pessoal, tudo de boa? Cadê falando aqui, galera? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, beleza? Hoje a gente vai comentar um pouquinho sobre o ICS Sydney e também eu vou comentar sobre a decklist do campeão, né? Que vocês podem ver que foi o Altergeist. É, cara, bem surpreso, eu fiquei bem surpreso. Eu ainda não consegui achar o reporte do torneio, mas eu dei uma pesquisada assim, então eu já vou falar para vocês aqui algumas coisas, ok? Eu também vou mostrar a lista do segundo colocado, que para surpresa de surpresa para mim foi o Thunder Dragon. E cara, vamos lá. Mas antes de qualquer coisa, não esqueça de deixar o seu like para ajudar na divulgação do vídeo e do canal, beleza? E para ajudar na produção de mais vídeos como este. Eu tô meio embolado porque eu, cara, eu acabei de acordar. Mas vamos lá. Bom, lembrando que como sempre a download do deck está na o link para download do deck está na descrição do vídeo, beleza? Eu vou passar aqui na como o download é interativo, se você clicando no link, lembrando que você tem que ter o Adobe Flash Player no seu computador, tá? Quando você clica no link dá para você passar a mão nas cartas, então eu não vou ficar mostrando elas aqui. É, vamos lá. Eu até vou aproveitar esse vídeo aqui para a gente falar do Altergeist, cara, porque ele ganhou um ICS sem o pote novo. E eu fico falando do pote novo, porque o pote novo melhora 100% esse deck, cara. Mas melhora muito, porque você não tem que usar Desires mais. E isso é uma coisa que muitos jogadores querem, porque se você tira Desires, na hora que você dá o seu draw, você não vai banir cartas do seu deck. E aí, quando você não tem Desires, você pode possibilitar e colocar outras cartas. Então, cara, o pote novo realmente é muito bom. Altergeist, quando o Sky Striker sair, ele vai mudar radicalmente, né? Ele vai poder tirar essas cartas aqui pra Sky Striker, né? Que é a Secret Village, Imperial Order, tirar esses porra aqui pra Sky Striker, né? E assim, e focar completamente nos outros decks que vai vir. O Altergeist, pessoal, ele tende a ser um deck que, cara, se fazer 5 os outros decks, tipo, diminuir um pouquinho, eu acho que se diminuir um pouquinho a força do Sky Striker, o Altergeist explode. E essa explosão é o que eu falo pra vocês que vai acontecer quando o pote novo chegar, porque eu acredito que quando o pote novo chegar, vai vir a lista que vai parar um pouquinho o Sky Striker. Não acho que a Konami vai mexer no Thunder Dragon, o deck é de outubro, tá muito cedo, o deck não é insano, não é, meu Deus, preciso parar ele, então eu acho que a Konami não vai fazer isso. Só que ao mesmo tempo que se ela nerfa o Sky Striker e o Altergeist domina, cara. Simplesmente isso, porque o Altergeist tem uma match muito boa contra o BA, ele tem uma match muito boa contra o Thunder Dragon, e eu acho que isso é um dos motivos dele ter levado o ICS, porque no ICS, pelo menos nos reportes que eu vi, tava lotado de Thunder Dragon, mas tinha muito, muito Thunder Dragon, tinha muito Thunder Dragon, muito Sky Striker e muito Altergeist. E aí, por incrível que pareça, deve ter sido assim, é porque eu não consegui achar direito, mas eu pesquisei pra ver qual que foi o top. E assim, os Thunder Dragon devem ter amassado os Sky Striker e foram amassados pelos Altergeist. Aí na final foi Thunder Dragon contra Altergeist. Eu vou mostrar a lista do Thunder Dragon pra vocês aqui, pra quem tá curioso. E aí eu volto aqui pra gente comentar um pouquinho das escolhas do nosso amigo que pegou o primeiro lugar aí. Eu não sei o nome dele, me desculpa por isso. Mas enfim, vamos lá. Essa aqui é a lista do cara que pegou top 2, né? Ficou em segundo lugar. A lista do Thunder Dragon dele é o Jesse Cotton. É, cara, ele passou em primeiro lugar, mano, pra ir pro top 8. Tipo, cara, essa lista dele é um Thunder Dragon com 49 cartas. É um Thunder Dragon Danger, que vocês podem ver. Ele tá usando aqui Grindelwald, ele tá usando aqui aquele bichinho, o Mare Mare, que você usa. Você explode um Yanzi pra invocar ele tá usando aqui Destrudo, ele tá usando aqui o Danger Momo, não sei das contas, ele tá usando aqui o Danger Chupa Cabra, Jackalope, a Cobrinha, então ele tá usando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Dangers. Vocês podem ver que ele tá usando aqui Gloop Bubble, ele tá usando essa carta aqui que eu não sei o que que é. Ele usa aqui 3 Allure of Darkness, ele usa aqui 3 Gold Sarcófago, 3 Brilliant Fusion, 1 Thunder Dragon Fusion. A única coisa da lista dele, assim, que eu acho que não é correto é 1 Thunder Dragon Fusion. Eu acho que ele não usar duas é um erro. Mas fora isso, a lista dele tá bem interessante, já deu até um pouquinho de vontade de testar. Porque vocês podem ver que ele diminuiu um pouquinho aqui, ele diminuiu um Roar, ele diminuiu um Hawk, ele colocou na matematícia, mano, matematícia, velho. É, realmente não é uma lista que a gente costuma ver ultimamente, não. E ele pegou em segundo lugar. O extra deck dele, ele é bem, bem próprio pro deck dele, né? Vocês podem ver que ele usa aqui Sayu, Gizmo Sorcerer, essa bonitinha aqui, que é a Light Sworn, ele usa aqui o Reprodocus, enfim, e ele não usa.
Borreload, Borresword, essas cartas assim. Vocês podem ver que ele continua usando o 3 Colossos, 2 Titans, isso aqui é o padrão. E ele colocou a Seraph Knight de Jink Knight para poder mandar Snow e tal. É, eu acho bacana porque a gente ainda não tem o Nidhofiber, mas quando o Nidhofiber chegar, esse deck dele aqui pode ficar muito melhor. Sobre o main deck dele, eu acho um pouco mais esquisito também. Porque já tem 49 cartas, né, gente? Mas ele não colocou Hand Trap, ele não tem Ashe, ele não tem Permanence, ele não tem. Cara, ele não tem Ashe, mano, no main deck. E ainda assim, ele ficou em segundo lugar. Ele deve jogar muito bem com esse deck, deve ter dado alguma sorte, por sinal também. Eu não acho que esse deck tende a travar por causa dos Dangers, né? A gente tem 49 cartas, mas teoricamente a gente vai ter. Vamos supor que a summon do Danger funcione. A gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 49 menos 12 cartas. Então a gente teria praticamente 37 cartas contando com os Danger. E com a Lure of Darkness a gente pode reduzir para mais ou menos 15. Então o deck estabilizaria ali nas 42. Só para fazer uma suposição. Então ele ter 49 cartas não é o fim do mundo, gente. É, principalmente porque o Thunder Dragon ele precisa de pouca carta para poder jogar, tá ligado? Se você abrir com duas cartas, você já consegue fazer muita coisa. Se não for duas cartas repetidas, né? Por exemplo, dois lá, dois lá. Eu já fiz vários vídeos de Thunder Dragon para você, inclusive vou deixar aqui no card, aqui em cima, na descrição do vídeo, a playlist de como jogar de Thunder Dragon. E, cara, o side dele não tem muito o que ficar comentando, não. Ele é bem fechadinho, ele tem aqui as duas Infinity Pernas, Reboot para Altergeist, Order para Sky Strike, Summon Limit para Mihomet, o Grifo aqui também para poder fazer combo, tem a Lancia para Mihomet, o Pancatrops para Altergeist e o Psyframe aqui para qualquer deck, né? Mihomet, Altergeist, Sky Strike, enfim, essa carta aqui ela serve para todos. Eu não gosto que você tem que usar esse filho da puta aqui, e eu sempre abro com ele na minha mão quando eu coloco o Psyframe, então, enfim. Mas o que eu acho, mas realmente, o fato dele não usar Ashe no main deck, e ele não usar Ashe no side deck, me deixou um pouco curioso, cara. Eu ainda não sei direito o que que ele quer fazer, mas, enfim. Até porque se fosse pensar no sentido dele colocar Matematista com o Gloopbub pra fazer o Nidhofiber, beleza, mas não tem o Nidhofiber ainda aqui, gente. É realmente uma lista bem diferente do comum. E enfim, vamos voltar então para o Altergeist, que foi o grande campeão. Ok, bom, eu não tenho muito o que ficar comentando aqui sobre as escolhas de Altergeist, porque isso aqui, até aqui, ó, todo mundo que joga de Altergeist usa. São dois Silkiltus, três Mistfaker, três Milosuke, três Marionetta e um Conqueror. Você usa isso aqui, ó. Isso aqui é Desculpa, isso aqui é obrigatório. Sobre as escolhas de Hand Trap, ele colocou 3 Ashe e 3 Impermanence, que é as Hand Trap que eu falo para vocês que vocês têm que colocar em absolutamente todos os decks. E eu sei que a Impermanence é uma carta muito cara, mas ela vai ganhar reprint agora. Agora não, acho que lá para metade do ano. Então já vai ajudar muita gente, né? Porque é o cartinho, cara. Mas enfim. Eu concordo. Eu não acho que ele poderia ter colocado. Ele focou mais no controle pelas traps mesmo. Tipo assim, tem muita gente fala que ele colocou pouca Hand Trap, que ele podia ter colocado Belly, Yogg, Whipper, que o Altergeist tem espaço. Mas eu gostei da escolha dele, porque ele realmente ele soube montar o deck dele para o torneio, cara. Vocês podem ver que o deck dele tem uma match muito boa contra o Sky Strike e uma match muito boa contra o Thunder Dragon, que são os dois decks dominantes. E a Mihomet de Altergeist, ela tende a ser, cara, quem abre geralmente vence. Quem abre primeiro e abre jogo vence. O Altergeist ele tem isso. Quando ele abre forte, ele explode. Mas quando ele abre fraco, por exemplo, quando você abre com múltiplos monstros, não abre sem trap, é horrível. E o pote novo, né, o Indulgence, ele pode consertar esse problema do Altergeist. Eu não sei se os jogadores vão usar 3 Desires e 3 do pote novo. Tem gente que vai continuar usando Desires e o pote novo, porque afinal são duas cartas de draw power extremamente poderosas. Mas eu realmente não sei. Eu sei que o pote novo vai ser usado, porque o Altergeist é o deck que pode usar decente o pote novo, né? Porque ele não usa, ele não liga pro extra deck, né, pessoal? Vocês podem ver que no extra deck é só ele colocar 3 do Hestia, né? Talvez dois do. Talvez até 3 ou 2 do Incarible. E boa, mano. E boa. A probabilidade dele banir o 6 na hora que ativar o pote of Indulgence é muito baixa. Muito mesmo. Então, o Altergeist ele pode abusar muito do pote novo, cara. O que eu acho bacana também as escolhas dele é. Muitos jogadores estão optando por jogar com a Secret Village of the Spellcasters no Altergeist pra parar o Sky Strike. Porque o Sky Strike ele tem uma match boa contra o Altergeist, cara. Boa mesmo.
Seja via as coisas que o Sky Striker faz, né? E outra coisa é que o Sky Striker, ele tende a lidar com as traps muito facilmente, né? Tipo assim, se ele toma uma strike, ele volta por cima, ele tende a lidar com essas traps aqui facilmente. E uma coisa que o nosso vencedor fez, ele colocou três Revealer of the Warlords no main deck. Essa carta aqui é muito boa contra o Sky Striker, porque não deixa o cara ter acesso aos inks, né? Se ele invoca o Ray e você dá o Ray ou a Hornet Drones e você dá a Revealer of the Warlords, o cara não consegue invocar a Kagari, as coisas ali. Eu só vou ver se eu não tô falando merda. Sim, o cara não consegue invocar a Kagari, não consegue invocar o Sky Strike em si, né? As cartas do Sky Strike Link, isso é muito forte. E além disso, se ele abre com uma quantidade. Essa carta aqui, mais um Spellcaster, mais o campo mágico, cara. Ele tá com praticamente o jogo ganho contra o Sky Strike. O cara vai ter que trabalhar muito para lidar com isso. Embora o Sky Strike ele use Twin Twister e Mystical no main deck, porque são cartas boas na Mirror. E isso tende a fazer com que eles melhorem contra o Altergeist, porque eles estão colocando cartas para destruir Spell ou Trap. Por exemplo, o Thunder Dragon. O Thunder Dragon não tem, a gente não tem espaço para colocar Twin Twister, Mystical no main deck. Então, a gente não joga com cartas para destruir Spell ou Trap. Então, quando simplesmente você toma uma Floodgate, você tipo chora, entendeu? Então, é meio foda isso, né? E o Altergeist tem muitas. Outra coisa é que ele coloca Rivale of Warlords, que na minha opinião é uma carta relativamente ruim contra o Thunder Dragon, né? Afinal, é tudo Thunder e você consegue fazer os combos mesmo com o Warlords no jogo. Assim, você não tem acesso aos combos mais poderosos, né? Porque, como eu disse, combo mais poderoso você vai envolver Summon Sorcerer, vai envolver outras coisas. Mas, assim, o básico de Colosso, Titan, você consegue fazer e a Revealer of Warlords ela não para isso. Mas realmente, isso aqui é mais para o Sky Striker e os outros Prankids também. Prankids, essa carta aqui mata o Prankids, cara. E vocês podem ver que ele tem até o Prankids, esse bicho aqui, o Prankids Roaring Roaster de no extra deck para poder banir com a Reaper. Eu acho estranho ele escolher essa daqui. Essa daqui é porque essa carta aqui ela assassina o Altergeist, porque quando ela entra ele spot todos os Spell Trap. Mas eu acho que se ele tivesse, se ele colocasse a galinha, né, que é a galinha que começa a jogar do Prankids ou foguete e evitar os combos, mas praticamente pelo que eu entendi é isso. Ele simplesmente quer deixar o cara combar e se o cara e banir o Roarin e aí ele não vai poder destruir as suas Spell Trap. O side dele é bem fechadinho, bem mesmo. Ele tem um Lancia aqui para o Thunder Dragon, ele tem um Punk Drops que é insano contra o Altergeist. Tipo, essa carta é muito boa na Mirror e ela é decente contra o Sky Strike, ela é horrível contra o Thunder Dragon e ela é decente contra o Prankids. Então, ele é mais mesmo pra Mirror Match, né? Afinal, ele tem Revealer of Warlords e, tipo, ele tem que tirar. Ele tem que tirar algumas cartas aqui na Mirror, né? Tipo, por exemplo, ele tem que tirar Revealer Warlords na Mirror, ele tem que tirar Secret of Village na Mirror, ele tem que tirar Imperial Order. Então, aqui, ele tem muita coisa que. A Evelynn também é pra Mirror Match e a Mind Crush, ela serve pra todos os decks, também na Mirror. Porque se o cara for usar o Multifaker, você pode dar Mind Crush. Ou se o cara ADD alguma coisa como Elessu, você dá Mind Crush, enfim, tem várias possibilidades de você usar. É porque na Mirror, pessoal, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 cartas mortas, então eu achei excelente a escolha do side dele. Ele realmente está preparado para lidar com todos os decks e lidar com a Mirror Match. A Mirror Match de Altergeist, ela tende a ser, como eu disse, geralmente quem começa ganha. Porque se você começa impondo o seu jogo, aqueles milhões de trap, o seu oponente tem muita dificuldade para voltar no jogo. Sobre o Altergeist ter ganhado o ICS em si, eu não acho que por causa disso a Konami vai irritar o Multifaker. Eu sempre acho que a Konami vai irritar o Multifaker por causa principalmente do pote novo, mas como eu disse, eu acho que a Konami vai deixar o Altergeist jogar mais um pouquinho. Mas agora que ele ganhou o ICS, os holofotes estão nele. Muitos jogadores vão começar a usar o Altergeist. E o Altergeist, pessoal, ele é um deck de control muito forte. Se você souber jogar e controlar o deck, cara, vai em frente. Ele não é caro, tá? O Altergeist ele tem isso, ele não é um deck muito caro comparado ao Sky Strike e o Thunder Dragon. Então, cara, se você gosta de Altergeist, mano, vai em frente. Principalmente o pote novo, mano. Quando o pote novo chegar, velho, esse deck aqui, tipo, explode. Eu realmente acho que o Altergeist ele fica melhor que o Thunder Dragon quando o pote novo chegar, né? Porque eu já disse pra vocês que o top é Sky Strike, Thunder Dragon e o Altergeist. E, cara, tô bem feliz até por ver o Altergeist ganhando, porque eu não vi muitos jogadores usando esse deck.
E é um deck muito poderoso em si, mas é um deck de trap, né, gente? Tem gente que não gosta desse tipo de deck, que tipo não faz um combo insano e mata. Outros decks não fazem um combo cabuloso e mata. Ele não tem isso. Ele é um deck de controle. E como o Sky Striker é um deck de controle, é um deck melhor, o pessoal opta pelo Sky Striker. Mas é, cada vez mais o pessoal tá percebendo que o Altergeist ele tem o seu valor, cara. Ele pode usar Circle of Village, que é uma carta insana contra o Sky Striker. Ele pode abusar de Order. Ele pode abusar de Anti-Spell Fragrância, se o cara quisesse colocar aqui. Ele pode abusar de várias Floodgate, cara. Vai da escolha do jogador. Beleza? Bom, pessoal, e também tem uma coisa que o Altergeist, quando ele toma Evil Match, o Red Reboot, que é essa carta aqui, ó, ele tende a morrer porque você desliga todas as traps. E aí a única carta, a única coisa de defesa que você tem, se você tiver aberto com o Multifaker, é o que o seu Kyuubi vai voltar para a mão. Só que contra o Thunder Dragon ou o BA em si, é o BA, eu não tenho certeza, porque algumas pessoas tiram a seca light para poder sediar direito, mas algumas não. Então, supondo que a pessoa tira a seca light para colocar a Red Reboot, o seu Kyuubi, você só tem uma defesa e ele volta uma carta. Se você souber jogar corretamente, talvez você sobreviva. Mas quando você toma Red Reboot, você tende a perder, principalmente contra o Thunder Dragon. Então, o Altergeist ele é muito bom no game 1, muito bom no game 1, mas no game 2 ele toma sides muito simples, que é a Red Boot, tem Twister, Mystical, e isso tende a deixar o deck um pouquinho pior. Por isso que muitos jogadores optam por jogar de Thunder Dragon ou Sky Striker. Mas como o Altergeist ele ganhou o ICS agora e o pote novo vai chegar, eu acredito que muita, mas muita gente mesmo vai olhar para esse deck. Beleza? Bom, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, não esqueça de deixar o seu like para ajudar no vídeo e do canal. Às vezes, se você não se encontra na descrição do vídeo, se você é novo no canal e gostou do que viu no campeonato dos conteúdos, não esqueça de se inscrever, beleza? Lembrando, pessoal, que eu já fiz um vídeo de Altergeist para vocês, tá? Onde eu expliquei carta por carta, por isso que eu não vou explicar aqui de novamente. Eu realmente já fiz um vídeo completaço do Altergeist, então não vale a pena ficar explicando aqui carta por carta para vocês, porque é repetir o que eu já falei. Mas eu acho que a maioria de vocês já sabe que o Altergeist ele é um deck de trap. Se quer fazer controle com trap. E o Multifake é uma carta que quando você ativa uma trap, ele vem special da sua mão e traz um bicho do deck. O Multifake é uma carta insana. Então, cara, é insano. E o Melesuke, ele é uma carta que lida com cartas. Porque quando, ele pode bater diretamente. Quando ele bate, ele tira uma carta do campo. Ele pega uma carta do campo e manda pro cemitério. Por isso que a gente fala que o Altergeist tá cagando pro Colosso, tá cagando pro Taita. Porque, tipo assim, ele não destrói, ele só envia. É insano. E, enfim. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos e até a próxima!